Charles Bernstein. Germânico. Bonito nome. Coordenador do curso de dança da Fundação Verônica Marx. Confere? Confere, sim, senhor, mas eu não sei o que... Cala a boca, rapaz. Não, calma, sem bater. 40 anos. Aperfeiçoou seus estudos em Moscou, Rússia. Você é comunista, rapaz? Não. Não, não, não sou, nunca fui comunista. Deus me livre. Deus me livre por quê, hein, rapaz? Tem alguma coisa contra o comunismo? Não, não tenho nada contra o comunismo. Muito pelo contrário, eu até simpatizo. Por que não cala a boca? Olha, se o senhor quiser, eu posso te ajudar no que for preciso. Eu fico do seu lado agora. É só se eu pedir, você manda. Rapaz, eu quero distância de um velhote como você. Galo velho, frouxo. Imagina se eu vou me aliar a um babaca como esse. Vai, desova esse cara. Não. Vai, rápido, antes que... Não. Vai, tô... rápido, antes que... Socorro! Vai. Socorro! Mas é um sujeitinho sem tutã, né? Olha... Me desculpa, eu não sei o que eu fiz, mas mesmo assim, me desculpa. Por favor, me desculpa. Eu tô bonzinho hoje, hein? Ele tá com sorte, não tá? Porque senão eu ia mandar mesmo é quebrar tua perna. Aliás, quebrar uma não, quebrar duas. E eu ia quebrar de um jeito. Mas ia quebrar de um jeito. Que você não ia conseguir dar uma pirueta durante umas 4 ou 5 encarnações. Vai. Vai. Não quero drogas aqui. Leva-se embora.